os 3 animais mais fortes do mundo, o último é tão forte que faz qualquer outro animal de boneca. Em terceiro lugar, o elefante africano. Ele é enorme, inteligente e super forte. Pode levantar até 300 quilos só com a tromba. É como se ele fosse um trator com patas. Em segundo lugar, vem o gorila. Mesmo sendo menor, ele é muito musculoso. Pode levantar até 10 vezes o próprio peso. Imagina levantar um carro. Bom, ele consegue. Antes de revelar o primeiro lugar, me conta qual outro animal você acha que deveria estar nessa lista. E em primeiro lugar, o urso pardo. Ele é gigante, tem garras afiadas e é super forte. Um tapa dele pode derrubar um animal grande. E ainda corre mais rápido que muito animal por aí.